E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu quero abordar essa questão dos 12 sons da escala cromática. É muito importante a gente saber o nome das notas na escala do instrumento. Todo bom músico tem que conhecer a escala do instrumento que toca. Para isso existe um procedimento, algumas manhas que facilitam bastante. Eu vou mostrar para vocês essa tabela dos 12 sons da escala cromática. Vamos ver? Eu fiz essa tabela aqui para a gente entender bem direitinho como é que funciona essa questão dos 12 sons. Tá? Então, agora a gente vai colocar essa tabela na estante da partitura, que a gente vai ter uma visão bem melhor dela. Vamos lá? Então, está aqui a nossa tabela dos 12 sons. Essa tabela deve ser bem memorizada, tá? Então, vamos ver como essa tabela funciona nos instrumentos de teclado. No acordeon de teclas, um acordeon de teclas de 80 baixos, nós temos aqui o Dó. Então a gente vai ter Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido, Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, Lá sustenido, Si, e Dó novamente, uma oitava acima, repetindo tudo. Dó sustenido, Ré e assim por diante. No teclado, a gente vai ter Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido, Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, Lá sustenido, Si e Dó, uma oitava acima, começando tudo de novo, como no acordeon de teclas. Agora, voltando para a nossa tabelinha, vocês observem que existe essa expressão aqui, segundo passo. É que para os instrumentos de corda, a gente tem o primeiro passo. Qual o primeiro passo? Saber qual o nome da corda solta. E depois, no segundo passo, desenvolver isso aqui. Vamos dar uma observada como isso vai funcionar no bandolim. Nós vamos pegar a quarta corda solta. Nunca esqueço que essas duas cordas aqui estão na mesma altura. Então, a quarta corda solta do bandolim é Sol. Então, se a corda solta é Sol, apertando-se na primeira casa da quarta corda, nós teremos Sol sustenido. Lá, Lá sustenido. Si, Dó, Dó sustenido, Ré e assim por diante. Bom, eu espero que essa videoaula tenha sido proveitosa para vocês. Prestem atenção só no seguinte detalhe. Por exemplo, na harmônica, na gaitinha de boca, ela é um instrumento diatônico, então a escala cromática, essa regrinha, não se aplica a ela. A não ser para aquela harmônica cromática, é uma que tem um botão aqui do lado, aí sim, aí funciona. Mas para essas gaitinhas diatônicas aqui, muito usadas em blues, né? Não se aplica isso aí. Bom, pessoal, até a próxima.